Boa noite, turma da Dama, tudo bem com vocês? Vamos então para mais uma análise aqui desse jogo do Agnello de brancas e o Toninho de negras. Então o Agnello saiu C3, D4, Toninho jogou F6, G5, G3, F4, aí o Toninho veio G7, F6, aí o Agnello fez a troca dupla que vai caracterizar aí a abertura pioneiro branco, né? Então toma, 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 então está aqui caracterizado o pioneiro branco. Toninho tomou de G5 para E3, o Agnello tomou para o centro do tabuleiro, né, de F2 para D4, e aí seguiu F6, G5, H2, G3, para não ocupar a casa forte de H4, aí veio G5, H4, eu normalmente aqui jogaria de G3 para F4 para ocupar a casa forte, mas o Agnello ele jogou G1, F2, segurando, está tudo certo aqui também, linha de empate. Aí veio agora E7, F6, F2, E3, aí fez a troca para trás, não poderia fazer a troca para frente, né? Digamos aqui, por exemplo, que trocasse para frente, aí entregaria duas. Esse golpinho, inclusive, o Toninho deu depois, né? Então ele ganharia com esse lance aqui. Aí trocou para trás corretamente, vamos lá, isso, trocou para trás, vem F6, G5 novamente, aí E1, F2. É, agora o Toninho saiu com a pedra atrasada de H8 e F2, G3, G5, H4, o Agnello fechou mais uma vez. É, agora também não poderia jogar aqui de G3 para F4, né, porque tem o golpe da voltinha. Entrega aqui, entrega mais duas e agora faz dama aqui em E1. Então isso, nada disso aconteceu, né? Na verdade, deixa eu voltar aqui
O Agnello jogou G1F2. Aí agora o Toninho jogou G7F6. Já preparando mesmo o golpezinho, né? E o Agnello não viu. Jogou D2A3. Aí quando jogou D2A3, o Toninho já falou: ah, ganhei mais um torneio, né? Porque ali eles disputam o torneio, né? Cada um dá R$ 2. E quem ganhar primeiro e segundo lugar dividem a bolada, que a bolada costuma dar uns 12, R$ 14 aí. Né? Cada um dando R$ 12, divide aí. Mas o negócio do Toninho, ele até paga para os outros participarem. O negócio dele é ganhar, ele fica doido para ganhar o torneio. Né? Aí Agnello tomou duas, Toninho tomou duas, vindo para H2. E aí tá ganha a partida, né? Agnello jogou B2A3. Aí Toninho fez dama em G1. Aí veio A3, B4. E agora G1, H2. Agora D4 foi para C5. E aqui o Toninho não pode. Aliás, o Toninho, isso. Não pode jogar de H2 para G1, porque vem A3, D4 e mata a dama, né? Então ele primeiro sacrificou e montou, né? Imaginando aqui de repente que o Agnello jogaria A3, D4, ali entregaria, ia no porco e tomaria duas. Mas o Agnello não fez isso, ele deixou tomar as duas, né? Deixa eu voltar aqui, entregou, isso. E montou. O Agnello deixou tomar as duas e decidiu jogar aí agora com B8 para D6, com quatro pedras contra três. É três, na verdade, contra quatro. Seguindo aqui, C1, D2, agora o Toninho só foi segurando, né? Jogou aqui D6, E5, aí D2, E3, para não tomar a casa de F4. Ficaria bem pior. Aí vem A7, B6. Toninho agora vai segurar essa pedra. Um B2, B6, C5, B2, C3. E agora deu um tempinho com D8, C7. Agnello foi obrigado a trocar. Fica mais difícil ainda agora jogando 3 contra 2. Né? 2 contra 3 no caso. Aí vem C7, D6. Fechou novamente. Aí o Agnello, ele jogou E3, D4, isso. E foi, mas ele viu que não dava tempo, né? Toninho vem, ele vem aqui, ele não pode ir para D6 agora, então Toninho faz dama, ele foge e perderia a partida aí. Então ele abandonou antes de dar esses últimos lances. Valeu, gente. Obrigado aí por ter assistido essa análise aqui. Foi simples, né? Porque esse golpezinho em V que o Toninho aplicou, a gente só toma mesmo quando tá vacilando. Mas é isso aí, mais um joguinho aí, nível intermediário do pessoal e análise feita para vocês. Obrigado pela atenção até aqui e um abraço.